Fala galera, tudo certo? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje vamos estar dando uma volta de golzão com só o cano, com abafador HKS 4 polegadas e uma ponteira de 3 polegadas e meia. Detalhe, não é só a famosa roxona. Não é só o cano, né? É só o cano com a polegada maior ainda. Então, tipo, o ronco ficou mais encorpado. Vamos, por que a gente quer dizer com só o cano, galera? Só o cano não tem nada né, tipo abafador, catalisador e tal. Só o cano não seria nem direto, seria tipo assim, cortou no cano ali, né? E o som tá saindo embaixo ali, bem na saída do motor ali no. Fica zoado. Direto é o que a gente fez até o abafador. O nosso não tá direto, o nosso realmente tá um escape esportivo, mas a gente coloca só o cano direto porque basicamente não vai mudar muito o ronco, né? O nosso vai mudar por causa a gente tem um abafador zica atrás. Mas é isso aí, galera, essa breve explicação aí, espero que vocês tenham entendido. Bora? Eu acho que só a gente ter colocado esse escapezão monstro no Gol merecem a inscrição de todos aqui no canal. Da hora, hein? Tá? O cara tá pipocando muito, cara. Tá pipocando muito. Agora eu perto da grama aqui. Banks. Nossa, terra. Galera, o Ryan não está com corona. Eu tenho rinite, tá? Então não é para o perto da terra. Eu também tenho rinite, velho. Ainda bem que eu tava do lado de cá. Respiração delete. Mano, tem que calibrar os pneus ali. Daqui a pouco nós vai lá. Coitado. Isso aí, galera, estamos aqui no... Tô vendo, meu. Estamos aqui no famoso centrão de Indaiatuba. Do nada. Eu tô de boinha, né, mano? Então, ele tá mais da hora andar de boa do que acelerando. Porque de boa, tipo, ele não fica estridente, né? Mas acelerando ele fica igual GTI, só o cano. Sabe o que é da hora? Tipo, você ir andando de boa assim, aí você reduz marcha. Esses pipocos quando andando de boa é muito da hora. Imagina, você tá fazendo aula na autoescola, você escuta um negócio desse. Ai, caraca. Esse horário aqui é lotado. Não, isso que hoje é carnaval, né? Cara, vamos abordar um assunto rapidinho. Pra quem não sabe, galera, aprovaram uma lei aí de que se você gravar alguma penalização, algum crime de trânsito aí, tipo andar mais rápido e tal, você vai ser multado. Só que pra nós, acho que nós não tem esse perigo, mano, porque O carro nem passa. tipo assim, eu pisando fundo, pro carro passar de 60 eu tenho que estar lá de quarta marcha, tá ligado? Tipo, lá com, sei lá, nos 5.000 giros de quarta marcha, né? Ah, mas e o escape esportivo? Não tem como os caras dar multa porque eles não tem como medir com decibelímetro online. Porque ele não tem como, mano. Tá ligado? Então é isso, cara. Tecnicamente, escape esportivo não dá multa, tá? Não pode. O que a lei fala é que não pode estar diretão, tipo só o cano. Se tiver abafador é normal. Meu tem abafador. Cara, mas aqui dentro os caras não embaçam muito, nossa, né? Olha a Fielder, que linda. Nossa, tá zica em todos os body. Body kit. E é aquele mesmo body que o Dudu tinha comprado, lembra? O XRS, porque a Fielder, você acha os body fácil. Só que aqueles meio arredondado, né? Porque tem a Fielder S. Só que usar Fielder S não é tão da hora igual daquele ali. Pode ver.
A Fielder XRS, acho que o tamanho é o mesmo, né? Não sei se... Nossa, tá fumando pouco. Nossa, tá fumando pouco, graças a Deus. Só falta jogar truco. Del Rey ligado. Cara, é um Versalhes, né, mano? Tem que compreender. Deve estar cansado, bicho, coitado. Ah, não. Mudei de faixa, o cara veio pra mesma faixa que eu tava. E aqui vai. Hã? Achei que tava Blitz, cadê? Blitz. Jogar no neutro. É, galera. Lembra que nós quase compramos quer dizer, nós quase compramos, não, foi ver o preço de um Astra ali? Nossa, tava 30 mil na época, né? 30 mil, Imagina mano. Agora os caras devem estar 50. pedindo umas 50, 40, sei lá. E eu não pago 40 pau no Astra. Eu não pago nem 10. Não, um Astra bom, um Astra top é carro de 18. Não, vamos lá. Não. Um Astra que nem aquele que nós viu aquele dia. No máximo, porque era novo, tal, 140 cavalos, tal. No máximo 25 pau. No máximo 25. Ainda assim, fora da realidade do brasileiro. Porque se fosse ver, tipo, comparar com um país da hora, era pra custar no máximo 5 conto. Lembra que o cara. Lembra que lá nós estávamos conversando com o cara do Portugal? E ele comprou um. GTE. Não, GTE. Vectra. Ele comprou o Vectra por 5 pau, 6 pau. E é diesel, mano. É econômico pra caramba. E ele mexeu muito naquele Vectra dele. Ó, caminhonetinha. Mano, uma dessas eu teria de boa, hein? Nossa, perigo. Não dá nem acelerar muito, só uma pisadinha, tá ligado? Ah, eu acho que não precisa nem pisar no acelerador. Shhh, vocês onde que eu tô indo mais, galera? Ah, sem saída? Não, não tem nem como, né? Porque como é que, ó? Desce ali. É. Área escolar, ixi. Não pode fazer barulho aqui. Hoje não tem aula? Ah, então pode. Nossa, que bairro estranho. Ó a casinha com estacionamento subterrâneo. Caralho, morava, hein, mano? Imagina. Ah lá, é lá no fundão, tem uma espação, mano. Você viu? Mano, morava de boa, parça. Você é louco. Oh, o BK tem estacionamento subterrâneo agora. Qual BK? BK. Daqui de Nossa, cima? essa cratera aqui. É. Caralho, sério? Que dia eu fui lá domingo, sábado, parei lá embaixo. Ó. Tipo assim, não sei se é deles, mas pode parar lá. Caraca, como assim, velho? Eu não achei que tinha nada naquele subterrâneo lá. É pequeno, mas. Cara, 9 minutinhos mais um pouquinho. Sério, galera, vamos ficar mais um pouquinho no rolê de gol aí. Ó o Volvo, híbrido, elétrico. Bonito demais, né, Pô, cara? a marcha mais da hora é a terceira. Terceiro. Pra dar os pipoquinhos.
olhando o preço da cirurgia de tirar a miopia do olho, tá ligado? Mano, tava de 2,5 a 6 pau cada olho. Eu acho que aqui no estado de São Paulo, tipo, é uma cirurgia pica, tá ligado? Que uma das mais novas e tal. Então assim, a outra, a mais ou menos, mais ou menos lá, mesmo assim ela ainda é quase o mesmo preço dessa mais pica. Mas, mano, imagina, tudo bem que eu acho que é difícil achar uma por 2,5. Imagina 6 pau cada olho, mano. 12 pau. Mas, mano, se você pensar bem, tipo, é pra você enxergar bem o resto da sua vida, então eu acho que compensa. Mas tem o risco de tá errado, né? Não, essa aqui o risco é muito pouco, muito pouco. Ah, mas tem. Não, então, por isso que você não vai fazer no lugar que vai te oferecer o preço mais barato. Você vai ter que pesquisar. Ó, astrinha. Lindo, né? Lindo demais. Galera, mas eu acho que é isso aí. Eu já ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, tá? 11 minutinhos de vídeo. A gente vai gravar outro logo daqui a pouco. Então vemos vocês amanhã no próximo vídeo. Tem mais algum recado pra dar? Não. Isso aí, galera. Vocês se tornem membro aqui embaixo. Valeu e falou!